Vamos organizar uma competição que é basicamente promover a competição saudável entre jovens inventores e também cientistas. A ideia é promover as STEMs, que são as ciências, tecnologias, artes, engenharias e matemática. Nosso objetivo final é termos jovens que vão sair daqui inspirados para continuar a trabalhar nos seus projetos. Trabalhar com a ambos países, o INAMED pode vir a gastar apenas 5 milhões de dólares, seria menos de 55 milhões de dólares. Uma startup tem como vantagens receber informações de quanto de água tu tens no seu reservatório e monitorar e receber as informações pelo teu telefone, por um telefone de mensagens, certo? Para nós, apenas para um protótipo ou para um robô desta dimensão já é bom, porque nós com mais investimentos conseguimos produzir robôs em grande escala, que nem uma indústria, mas na realidade esse robô foi produzido apenas em algumas horas. O que o projeto Belita faz? Traduz voz em gesto. Como a pessoa fala, ela captura a voz e traduz na linguagem gestual. O projeto Belita serve para ajudar os deficientes auditivos e afônicos a conseguirem emprego, a falarem com pessoas normal. O projeto Belita serve para integrar esses deficientes ou para fazer a inclusão social desses deficientes na nossa sociedade. O projeto é sobre um robô de vigilância que foi construído para fazer controle da segurança de condomínios, creches, para garantir a maior segurança dos moradores, fazendo assim uma vigilância mais segura e mais detalhada sobre os espaços dentro da mesma localidade. Nosso projeto é um aplicativo que dá informações a pessoas sobre os ATMs, se há dinheiro ou não, e postos de gasolina, se há combustíveis ou não, em tempo real. E também informa aos clientes que estão próximos de ATMs um percurso certo e curto para chegar até esse determinado local. Adelina.